Todo eletricista que convive com contatores já presenciou algum deles fazendo um barulho, uma espécie de zunido, um chiado. Isso é bastante comum. Outra situação é o contator repicando, como se costuma chamar. Ele vibrando, ligando e desligando uma frequência bem alta, principalmente na hora de atracar. Eu vou explicar o porquê isso acontece e como resolver esse problema. A bobina é quem faz a atração do núcleo fixo pelo móvel e eles precisam se encostar para que haja uma circulação, um fluxo magnético aqui nesses núcleos. E quando essa circulação não acontece, quando eles não encostam direito e a bobina está forçando a circulação, mas existe uma resistência para ela, aí ele acaba vibrando. Vou colocar uma sujeirinha aqui na parte que encosta aqui dos contatores, no núcleo fixo, e vou colocar o núcleo móvel aqui por cima, eu vou colocar mola também. E vou fechar esse contator aqui para poder ligar ele e demonstrar esse ruído. Novamente.